Mexe a raba ao som do sino, requebra Papai Noel. Soca passas na farofa, arroz e no pastel. Mete uma playlist que deixa a família mal. Bota o gorro, solta a braba que já é Natal. Jingle bell, jingle bell, jingle, jingle bell. Me apresento, sou Teteu, sou o seu Papai Noel. Seu presente é... Lord. Lorde o quê? Me chama de Lord. Você tá crazy, nego? Me chama de Lord, senão eu vou desligar. E ela caiu do céu, 50% açúcar, 50% mel. Mexe a raba ao som do sino, eu vou pra ceia de jejum. É poro na tristeza e na escala 6 por 1. Mete uma playlist que deixa a família mal. Bota o gorro, solta a braba que já é Natal. E eu não tô nem aí, tá fingindo. Eu não vou pedir